só ficar no hotel hoje. Esse é o cara. Valeu, mano.
Pode tirar uma foto nossa, cara. Pode tirar uma foto da gente, vai lá, olha pra cá do dia. Valeu, Luiz, tudo de bola pra vida, Luiz. Qual é a importância de receber esse carinho da torcida antes do jogo? A importância de receber esse carinho? A importância é muito grande, o torcedor sempre vem ajudando a gente assim, em todos os jogos, então a gente fica muito contente. A torcida é a nossa inspiração para estar dentro de campo, para lutar pela equipe, pela torcida. Então, a gente se sente muito feliz quando recebe esse apoio deles. Obrigado. Mostrou. Porra, valeu, mano. Obrigado. Vai nessa mesmo. Obrigado, tá? Acertei. Pra família, pelo amor de Deus. Valeu, Luiz, obrigado, meu irmão. Usa aí, valeu, obrigado. Sou angolano. A tua é Botafogo? Sou Botafogo, por causa do Basto. De quem? Do Basto. Ele é angolano, é angolano também. Vai ser campeão do mundo, talvez. Vai ser. Tomás. Isso. Tomás Soco. Tirar uma foto, por favor. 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 T